control. We need to protect this zone. Doido, esse modo é gostoso demais de jogar. Ave Maria, gostoso demais, dá vontade de parar na mesma hora. É o quê? Esse modo é gostoso demais de jogar, dá vontade de parar na mesma hora. Oh! Puta que pariu. E você pode ser o cara mais habilidoso da face da terra, mano. Você não pode correr não, você morre com um gado. Ah, descarregou, velho. Não, era um tiro nesse jeito. Aí vem outro cara. Tô na minha, o cara vem. Não, como aí, Dudu? Depois que você terminar, você me dá. Tem ninguém comigo, velho. Vamos lá, vamos pra A, mano. Tem que ir pra A agora. Eles vão clamar. É isso, a Wing não. Nossa, véi. Ah, eu tava dentro. Por isso eu tava dentro. Eu não tava vendo que eu tava dentro, não. Pra mim eu tava fora. Esse fela da puta aqui, ele só fica escondido. Cara,
this. Let's go. Tem um cara bem aqui, Thiago. Boa. Here. Running with the full squad.
Ganhemos. Mas é top.